Boa tarde, meu povo, minha pova! Tava o Pepe aqui, um pouco mais barbudo. Um recado rápido aqui, pedir desculpa por não ter postado nenhum material nesses últimos anos. E avisar também que eu tô voltando, então eu tenho novidades aqui. Esse ano que passou eu tava um pouquinho ocupado. Cadê a bolinha? Nem tanto. Se prepara que esse ano a gente vai jogar pra cacete.